Hoje eu vou mostrar a minha geladeira no meu fogão. Agora eu vou começar a mostrar a minha geladeirinha, porque vai ficar muito louco minha geladeirinha. Vou começar a mostrar a mágica que tem aqui. Opa! Olha lá, gente. Olha. Sai água! Como é incrível! Agora eu vou colocar a água. Deixa eu colocar água, tá bom, eu coloquei água. Agora eu vou, mostrar essa garrafinha de açúcar. Eu acho que é água. Eu acho que é água, né, produção? Agora acho que é um suquinho isso daqui, porque eu vou falar 2 vezes água. É uma água. Não sei. Isso. Também isso daqui. Olha. É um abacaxi que tá aqui. O que é isso, pessoal? É água também. Tá cheio de água essa geladeira. Ketchup. Agora eu vou... Tem ovos aqui. Um ketchup. Tem ketchup e água também. Um suquinho de maçã verde. Eu não vou usar pra mim suquinho de maçã verde. Refri. Acho que é um refri, né? Um lanchinho que sai a linguicinha, um cachorro quente. Acho que um leite. Acho que é um leite isso aqui, né, produção? 2 batatas. Opa! Essa batata aqui é antiga, essa aqui é novinha. Eu ganhei as crianças da minha mãe. Mas eu gosto das outras. Aqui um cupcake. Que desastre. Cupcake. Aqui uma cenoura, um abacaxi. Aqui tem um hambúrguer. Aqui tem acho que é um negócio de colocar arroz. Aqui é negócio de colocar café. Aqui tem sorvete, várias coisas bem legais. Agora tem batata, bolacha, sanduíche, hambúrguer, pãozinho, manteiga, batatinha, panela de pressão, bolo, fruta salvada, colheres, várias coisas, copo, pratinho, aqui uma pizza. Então, o vídeo foi esse. E também